Sim, farei sim, minha senhora. Queridos filhos, sou a senhora da esperança. O que eu disse em Pomã, repito de novo. Rezem. Deus os ouvirá em breve. O meu filho se deixa tocar. Sim, ele se deixa tocar por aqueles que perseveram na oração. O meu filho se deixa tocar por aqueles que perseveram na oração confiante. O meu filho se deixa tocar por aqueles que creem nele, apesar das aparências contrárias. O meu filho se deixa tocar por aquelas almas que rezam o meu rosário e os terços meditados com perseverança, confiando totalmente no seu poder, no poder dele e no poder do meu amor materno. O meu filho se deixa tocar por todos aqueles que o buscam sinceramente de coração. O meu filho se deixa tocar por aqueles que renunciam às coisas mundanas e ao mal e preferem a ele e ao amor dele. Por isso, filhinhos, continuem rezando, porque com a oração vocês poderão vencer todo o mal, todo exército maligno que se levante contra vocês, todas as forças contrárias que se levantem contra vocês, como os meus filhos de Pomã venceram aquele exército que avançava contra eles. Meu querido filho Marcos, dou a você hoje 582 bênçãos especiais para o seu pai Carlos Tadeu. Dou agora 1.188.000 bênçãos, fruto dos méritos do filme de Pomã, Vozes do Céu 7, que você fez para mim e ofereceu por ele e pelos peregrinos durante todo o dia. E para os meus filhos aqui presentes, dou agora 804 bênçãos especiais. Eu te abençoo com amor e a todos de Pomã, de Lourdes e de Jacareí. Querido filho Carlos Tadeu, eu amo com todo o meu coração. Dou a você a mensagem deste mês. Continue rezando meu rosário todos os dias. Com ele você receberá grandiosas graças do meu coração. Com ele farei de você um grandioso santo. Reze, reze, reze sem cessar. E eu tudo farei, tudo moverei. Leia o capítulo 12 do livro do Eclesiástico todo, duas vezes. E também reze durante todo este mês o terço do coração do meu filho Jesus. Por meio dele, grandiosas graças serão dadas a você. Reze durante três sábados seguintes o terço da paz meditado número 9. E sobre você serão derramadas uma copiosa chuva, serão derramadas copiosas chuvas de graças do meu coração e do coração do meu filho Jesus. Eu te amo, estou ao seu lado sempre e nunca o deixo. Continue em frente com os cenáculos. Você não pode imaginar quanta alegria e orgulho eles dão ao meu coração. Meu filho amado, e não se preocupe por nada, deixe-se guiar, conduzir totalmente por mim, como uma criancinha nos braços da mãe. A sua vida é minha, me pertence, e nela eu farei tudo, e tirarei tudo também que eu não quiser. Deixe-se unicamente plasmar por mim, e então farei
no seu coração e na sua vida uma obra de grandiosa beleza e perfeição. Permaneça unido ao meu coração, sempre mais pela meditação e oração. Continue unido ao Filho que te dei, para que então, através desta união, meu plano se realize e finalmente o império do meu inimigo seja desmoronado e aniquilado. Eu te abençoo com amor agora.